R$ 60 em apenas 15 minutos. É isso mesmo que você vai ouvir nesse vídeo. Olá a todos, Josael Celulares. No vídeo de hoje, pessoal, para vocês verem que não tem desculpa para quem quer trabalhar em casa ou em loja, é a mesma coisa. Por quê? Eu já tenho loja, mas no momento eu já fechei. O horário já deu 5 horas e eu já fechei. Esse aparelho não deu para terminar lá, acabei trazendo para casa. E esse aqui o cliente acabou de me chamar. Ele está com o mesmo problema. Ele liga e fica travado. Então o que eu irei fazer? Formatar esse e configurar o aparelho. Eu cobrei 30 de um e 30 do outro, R$ 60 em apenas 15 minutos, para vocês verem que vale a pena sim trabalhar com celular apesar dos estresses. Olha, tem lugar aí, local que você poderá cobrar mais. Eu poderia cobrar R$ 50 por cada aparelho. Enfim, é trabalho, não se discute preço. Cada quem tem o seu preço e sua forma de trabalhar. Então, fica a dica aí para vocês: se esforcem, estude, que é uma profissão boa, mas tem que estudar bastante para não tomar aí prejuízo, viu? É fazer serviço que não conhece e acabar aí fazendo coisas que só irão levar prejuízo, viu? Então, um abraço a todos, Josael Celulares. Ou seja, pessoal, se eu não tivesse feito nada hoje, isso aqui eu já teria ganhado meu dia.